Então, dando continuidade à nossa série de vídeos sobre ultrassom de pulmão, hoje a gente vai falar sobre as linhas B. Então, o primeiro vídeo foi sobre a pleura e o deslizamento da pleura, lung sliding. Segundo vídeo foi sobre as linhas A, que são reverberações da pleura num pulmão que tenha predominantemente ar. E o terceiro vídeo vai ser sobre as linhas B. As linhas B, elas são verticais, como estão aparecendo no vídeo aqui abaixo. Verticais, elas surgem na pleura e vão até o final da sua tela. E onde elas aparecem, elas apagam a linha A. Então, ela aparece essa linha vertical e a horizontal some. O que que ela significa? Ela significa que naquela região do pulmão que você está fazendo ultrassom e você está vendo a linha B, existe proporcionalmente mais líquido intersticial do que ar dentro do alvéolo. Então, porque o ultrassom penetra bem onde existe líquido, você tem um outro tipo de artefato que não a linha A, que era quando só tinha ar, que é a linha B. Então, qual a origem e o que que você pode tirar de conclusão quando você vê essa linha B? Isso vai depender de qual que é a apresentação clínica daquele paciente, a idade, se existe ou não uma doença cardíaca pré-existente, e de acordo com a apresentação clínica, o seu exame físico, você adiciona o achado do ultrassom para formar suas hipóteses diagnósticas. Mas, em geral, possibilidades seriam um edema pulmonar cardiogênico, uma pneumonia intersticial, ou qualquer outra causa de edema pulmonar, inclusive choque. Então, a linha B, voltando para aquela analogia da esponja que eu falei no vídeo anterior, esponja seca gera as linhas A, o pulmão quando tem ar dentro, linhas A. A esponja molhada, com mais líquido do que deveria ter, o pulmão, gera as linhas B.